mulheres que viram minha dor. Destino divide nossas almas. É aqui que nos separamos. Seus pais sempre estarão com você. Sim, tio. Eu vou treiná-lo. Você será o guerreiro mais forte do clã Sakai. Vou criar você como meu filho. Está pronto. Estou sim. Me deixe ir em paz. Me honre. Quero morrer como guerreiro. Não tenho honra. Mas não vou matar minha família. O fantasma será caçado pelo resto da vida. Eu sei. Garanto que será lembrado como um grande guerreiro, como sábio líder, como pai.
Obrigado, filho. Me encontre na próxima vida. Eu vou.